Aqui só entram os melhores. Não se pode vacilar. Aqui, nós é profissional de coxinha. E a gente quer ver o seu coxinha. Vacilou, tá fora. Boa noite. Eu sou Ana Paula Padrão FIFA e está começando mais um Pânico Chef, a cozinha mais famosa do Brasil. E vamos conversar um pouquinho com os nossos jurados. Foi graça, meu querido, boa noite. Boa noite. Tudo bem? Não. Paola Caçarrolha. Boas noites, Ana, boas noites. Hoje eu quero que a coisa seja apimentada. Jacão, tudo bem? Tô bom, tudo bem, tô aqui. Tudo certo, hoje já vamos fazer a cozinha aqui, cozinha gostosa, com a cacação, com as pessoas. Hã? Vamos receber aquele nosso convidado de sempre, Lioto Mastiga. Oi. Oi. Vem mais rápido, que você demora muito para entrar. Boas noites, pequenino. Vamos, Mastiga. Bom, acelera. Vamos chamar o primeiro participante desta noite, Mexidão do Maluco. Que roupa é essa, maluco? Tá maluco? Nossa, que rapaz exótico. Maluco. Se a culinária dele for tão exótica quanto ele, pelo amor de Deus. Ai, mas que meu dedo. Como é que é o teu nome? Meu nome é Fernando Pronge. Fernando. E agora vamos receber nosso segundo participante. Ele é carioca da gema, mas não sabe fazer nenhuma gemada. Com vocês, Vicente de Carvalho. Baleia com peruca, isso aí. Tamanho da cabeça. E aí, loucão? Como é que é, gordinho? Tamo junto, irmão. Tá fazendo gozar minha cara? Tava na praia, vagabundo? Como é que é, irmão? Você veio da Praça Nossa pra cá? Tá bom parecido com o pessoal da Praça Nossa. O que que chama pra nós aqui? Vou preparar hoje um peixidão do maluco que tá no lugar de um yakisoba de um menino que morreu com tiro na cara mesmo. E o que que vai nesse... Vai panela, vai fogo e vai todas essas coisas aqui que são temperos totalmente diferenciados da maioria do mercado aí. Aquele tempero ali é salsa e cebolinha? Isso aqui é salsa e cebolinha. Agora! Volta! A expectativa que eu tô comigo é bastante forte de conquistar o prêmio. O que você vai fazer pra gente? Pô, tu vai tomar o melhor suquinho verde da tua vida, compadre. Você vai fazer um suco verde? Tá contando o teu tempo agora, pode mandar bala. Pode ir, moleque. Eu acabei de falar que pode ir, você é surdo? Tu é grossão mesmo. Sou. Gostei de tu, gordinha marreta, mas gente boa. Já falou você é malandro, hein? Tem que tocar, é. Tá ligado que nós vai fazer uma parada sinistra hoje, é? A vibe tá lá em cima, é nós que tá Rio de Janeiro representando. Tu vai morrer, moleque. Vou botar um pouco de própolis, né? Própolis? Própolis aqui, ó, porque ninguém faz isso. Pela primeira vez, alguém que usa salsa e cebolinha. Faz toda a diferença, é totalmente saudável, né? Quer ver? Olha o gosto dessa aqui maravilhoso. Olha o gosto dessa. Olha o cheiro da própolis. Mas você joga a primeira molha? É, porque ninguém faz isso, né? Tô percebendo, vai ficar mato queimado. Isso aqui é o que? Wasabi? Isso é pra dar liga, né? Lioto, mastiga, chega aqui. Você que é oriental, vê se isso aqui é wasabi de verdade. Mastiga aí, japa, mastiga aí. Mastiga aí. É wasabi mesmo? Ah. Tá mastigado um pouquinho, japa, mastiga um pouquinho. Isso é bom porque abre as vias aéreas. Aba bronco. É, abre os broncos. Limãozinho, aquele limão, né? Aí vou botar um pouco de rolinho primavera. Tu curte? Tu curte rolo primavera? Tá cuspindo muito. O gosto dele é que ele vai usar o liquidificador e ele corta tudo antes. Tem que cortar em pedaço graudão mesmo, pra não travar o ventilador, tá ligado? O liquidificador, né? Aí vou botar um pouco de leite. Leite? Aí no óleo agora? É o toque final. Não, final é o c... Droga. Aqui é o contrário. Primeiro joga leite, depois que você bate. Pô, achei que a receita aqui era a gente que fazia. Melhor leitinho da tua vida, compadre. 5 minutos pra você. Ah, rápido. Não esquece que um bom cozinheiro sempre prova a comida antes de oferecer pros outros. Porra, irmão, aí isso aqui eu faço é pra vender, não é pra comer, tá ligado? Ah, entendi. Tá ruim, né? Tá faltando própolis, mané. Toda vez a mesma coisa. Sempre falta própolis. Aí você vai pôr bastante disso aí, então. Não, isso aqui eu vou pôr só um pouquinho, só pra dar mesmo negócio de tempero mesmo. Nossa. Aí mete aqui saladinha de presunto com maionese. A maionese tá o dia inteiro aí, ó. Que pariu. Aí tu pega o quê? A gelatina, que também é gelatina. De preferência, tu que tá em casa, a de limão.
que a de limão ela tem mais aquela parada Vai logo. Do cítrico mesmo. Vai logo. Tô parecendo um cabeção, né? Agora é hora de tirar essa p aqui todinha, mas tira com cautela, tá ligado? Mas já faz sujeira, hein? Aí tu vem no abacate, ó. Ó lá, um minuto, hein? Tá na hora de ligar esse liquidificador aí, hein? Tá bom já, tio. Tá bom de wasabi já, filha da p. Até meu, só tá. Que grudou, né? Só pra dar uma. Cadê o copo? Que serve num copo? É. Por quê? Porque senão não tem condição, né? Você perde condição total do seu corpo de comer, porque no garfo não tem. Não tem colher no garfo. Só pra dar ligona mesmo, vai o pistache, que é pra poder dar o arrebento mesmo. Olha lá. Deu sede, pede aqui seu suco verde. Ah, faltou o linhaça. Linhaça pro organismo, pra cagar durão, tá ligado? Vocês preferem com mais substância ou preferem mais o... Do jeito que você quiser. O sabor. 5, 4. Ah, sim. 3. Mexilhão no maluco, faltou 2. Ovo. Faltou aquele ovinho. 1. Mão pra cima. Pô, no Rio é normal. O caldo tem todo um momento todo especial pra você. Perguntei alguma coisa pra você? Então... Trocar o presunto por camarão também, se tu quiser, mas... Agora? Não, depois, né? Pô, isso aqui eu vou vomitar, certeza. Não, pô. Te falando. Tu nem experimentou caldinho, não? Caldinho com linhaça. Linhaça, meu parceiro. Bosta, cara. Era capim mesmo, né? Isso aqui é capim santo, né? Não, vai, mexe com o santo não, que pode dar merda pra tu. Um tratamento bonito, salsa, cebolinha. Que bonito. Você tipo, ser um anfitrião aqui, ó. Você tem um anfitrião aqui, ó. Obrigado. Precisava tudo. Obrigado. Aqui, ó, com o caldinho, ó. Aí, ó. Esse negócio preto, ó. Isso aqui? Não sei, pô. Aí, aqui. Não. Especial. Tu gosta de sopinha nesse inverno, é bom? Poxa! Nossa. Pera, vem, que é ele antes. Vou pegar assim um caldinho. Eu ia chamar mais ter merda. Isso aí. Não, alguma coisa tu tem que... Né? Porque é falta de educação já chega a ser um pouco de falta de educação. A educação é você fazer essa porcaria pra gente comer. Sentiu a textura? Tem de mortadela que é muito bom também. Ah, aquele negócio lá era carne do rolo primavera, pô. Ah, que pena, perdi. Era isso aí. Dois presuntos, né, de mar. É um gosto de capim com própolis, com bosta. Se liga no... Bota debaixo da língua pra tu ver. Tem todo o sabor debaixo da língua que pra mim é especial pra caramba. Uhum. Vai cuspir? Queria, inclusive, que a Ana Paula provasse, né? Que isso, estou de dieta. Não, mas é tranquilo, pô. Experimenta lá também, vai. Não, mas pra você eu vou fazer... Faz especial pra ele. Atenção aqui, ó. Abre a boca. Abre a boca mesmo. Grandão. Abre a boca, grandão. Isso. Pera, fica. Isso. Ai, que delícia. E outro? Fala, maluco, como é que tá? Ai, não tô... Você provou seu prato? Provei, pô. Você provou? Provei. Eu não vi você provando. Provei. Quando se cozinha aqui, você tem que provar a parada antes de dar pra gente. Tô com doença pra caramba em mim, pô. Não, vamos dar uma provada aqui também. Mas tá achando que eu sou burro? Vocês não gostaram, vou comer? Não, você tem que experimentar aqui. Moleque tá vomitando ali, vou comer. Tá tranquilo, pô. Eu pego pra você, que nem você fez com o pessoal. Ai, tá de baile. Não. Calma aí, negão. Você não quer ser pânico chefe? Você então quer tranquilidade pra cacete? Um pouquinho de capim? Não, capim já é sacanagem comigo, né? Ué, por que você botou no prato? Só. Não é nada demais, certo?
atento. Aqui, fica à vontade aí. Experimenta aí. Aí você aprende que você tem que experimentar os negócios antes de oferecer pros chefes. Para! Vai logo! Vai, hein? Só o cheiro faz isso, né? Vai, vai! Tenha fé! Não consigo nem f***! Já até foi pro lugar, né? Depois desse suco, tu vai ver o que é saúde. Aí tu vai ver o que é cagar que nem cavalo mesmo. Eu não vou aguentar fazer muita coisa. Suquinho maneiríssimo, preparado pra ti. Uma profusão de sabor, né? Tem todo o gosto do mundo. A parada é o suco mais vendido no Rio, compadre. Tu tá me tirando? Pô, já fiz logo 3 mesmo pra mostrar que não tem miséria não, tá ligado? Isso aí é igual mulher que não toma banho, compadre. Se tu cheirar, tu não come. Maneiro? Olha. Toma mais um pouquinho só. Só mais um pouquinho só. Ah, na saída até bebo mais um pouquinho. Agora, porque não, acho que não pegou. Acho que a câmera cortou errado ali na hora, hein? Esse tá mais fraco, esse aqui. Esse aqui eu pus leite. Obrigado, filho da p. Eu gosto de misturar bem. Vai de onde que tá no céu. Isso deve ser um... de ruim. Meu Deus! Tá maneirinho. Isso aí tá levíssimo. Pra que tá no wasabi? Uma chigadinha. Parece exorcista. Profissional na merda. Falei pra tu. Só neném, pra neném dar uma boquinha. Só uma boquinha, só uma. Ah, neném. Deixa eu botar a língua, só a linguinha. Não, não, aviãozinho, aviãozinho. Ah, oi, oi. Aí, engole, senão não há, engole. Aí tá dentro, sério. Rápido. Alex, vamos apimentar um pouco. Traz o chorinho pra Alex. Vou pôr só um pouquinho na boca, beleza? Demorou? Suquinho verde. Levanta o queixo assim, abre a boca lá pra cima aí, ó. Você pode mastigar, compadre. Pô, toma água, compadre, toma água. É isso aí. Fiquem ligadinhos que já já descobriremos quem é o vencedor desta quarta noite de Pânico Chef. E agora que tinha a salsa e cebolinha que você tanto enche o saco? Perfeito, foi o melhor prato de todos. Finalmente alguém cozinhou com salsa e cebolinha. Você achou bom? Por que você estava meio vomitando o negócio? É porque você fica com nojo do rapaz, do japonês. Dois pratos são ruins, não tem restaurante de gastronomia. O primeiro eu não gostei muito. E o segundo? Mais ou menos. É. Vamos às considerações finais dos nossos jurados. Pra mim, o seu prato é igual você, não faz o mínimo sentido. Muito obrigado, muito obrigado. Não foi um elogio burro. Para mim, o cheiro verde de hoje no seu prato foi o que deu o diferencial, foi maravilhoso. Parabéns. Você não sabe o que tá fazendo na vida. E vem trabalhar a cozinha, colocar alma, colocar corpo, colocar... vida, vida, sabe? Vida, vida. Colocar vida no prato. Uma bosta. Você fez. Não gostei muito. Não tem problema nenhum. Turfistão aí, passo pra frente. Seu suco acho que foi a pior merda que eu já tive que tomar na minha vida. Confesso que foi uma das piores coisas que eu tomei também. E tive vontade
bater e dar tiro na sua cara com espingarda. Mas lá no Rio, esse suquinho aí é um tapa na cara de São Paulo, compadre. O suco não é ruim. Suco é uma bosta. Mas se você tivesse tirar o wasabi, ficava bom. Mas você botou o que dessa pá f*** nós, nós vamos f*** você. O júri decidiu. E o vencedor desta quarta noite de Pânico Chefe é você, Mexidão do Maluco. Que maravilha! Valeu, valeu! Muito feliz que eu tô! Queria mandar um abraço pra todo mundo da minha família! O Bebedrô, Cacamurté, Samara Felipe, Cíntia Benini, Mojo Moran, Uma Turma e toda a rapaziada do Jimmy. Porra, para essa palhaçada, essa parada aí. Compadre. Vicente Carvalho, pode ir embora. Porra, eu não nasci pra ganhar reality show mesmo. Por aqui, Vicente Carvalho. Obrigada. Deus, cara. Boa sorte aí, loucão. Que quando você fica tranquilo que outro reality show, vem pra te somar na sua vida. Não foi essa vez, mas tem condição de a gente continuar sendo pra outra vez, mulher. Peidou aí, né, louquinho? Eu viro e mexo peido. Porra, compadre, não foi dessa vez, né, irmão? Mas a responsa ficou nas costas dos caras, né, irmão? Então não depende só de nós. Não foi dessa vez, mas estamos aí representando o Rio. É nóis. Chegamos ao fim de mais um Pânico Chefe. Lembrando que o grande vencedor levará para casa um carrinho de dogão, 3 rolos de papel higiênico, 2 guardanapos, 1000 palitos de dente, um avental da Ana Maria Braga, uma cirurgia de redução do estômago, um microsystem, um minigame e um DVD pirata do Latino. Uma ótima noite e até domingo que vem.